Então, gente, vamos aí para a questão número 32 do ITA. O enunciado dela diz: considere o primeiro parágrafo do texto 2, linhas 1 a 5, e a tirinha abaixo. Então, a tirinha aí, ó. Hamlet. Existem apenas dois tipos de pessoas neste mundo: navegantes e não navegantes. De acordo com quem, papai? Com os navegantes. Beleza. Então, a gente já vai fazer uma interpretação bonita sobre o que está dito aí. Mas vamos ver o enunciado, o que ele quer da gente. O par de pronomes que expressa a dicotomia dos conjuntos tribos barra navegantes e tribos vizinhas barra não navegantes é. Então a primeira coisa que você tem que pensar, o que é dicotomia? O que é isso? Dicotomia, eu quis botar aqui para ficar mais fácil. É divisão de um elemento em duas partes. Divisão de um elemento em duas partes. Vou dar exemplos aqui. Exemplo: bem, mal, preto, branco, céu, inferno, noite, dia. Acho que você já conseguiu pegar a interpretação aí do que é a dicotomia. Beleza? Então tá, voltar aí, letra A. Eu, você, nós, eles, tu, vós, vocês, eles, ele, eles. Então a gente vai ter que fazer uma análise profunda. Vamos fazer uma análise primeiro da tirinha. O que que esse tribos quer dizer? Não tem tribos aqui, é navegante no caso. Tribos está associado ao texto lá que a gente vai ler. É, e tribos vizinhas também. Então a gente vai olhar navegantes e não navegantes. Você sabe que ele fala assim: Hamlet, existem apenas dois tipos de pessoas neste mundo. Então isso é um tipo de afirmação. Ele fala não navegantes e não navegantes. De acordo com quem, papai? Com os navegantes. Isso deixa bem claro que o no caso deve ser o Hagar, né, que a gente fala o nome dele, Hagar aqui. Ele é um navegante, porque ele faz uma afirmação no primeiro quadrinho. Ele, existem apenas dois tipos de pessoas. Ele afirma isso, ele afirma que existem. Então se ele afirma isso deixa bem claro que ele é um navegante. Então, como o Hamlet é filho dele, teoricamente também um navegante. Então, se eu for pensar na palavra navegante, isso estaria associado a um nós, né? Nós seriam eles dois. Então, já estaria aí pensando em letra D, beleza? Só que eu tenho que fazer análise melhor. Porque eu tenho que ver agora tribos e tribos vizinhas se tem o mesmo sentido de nós e eles. Porque eles. Porque o não navegante seriam quem? Seriam eles. Porque só existem dois tipos de pessoas no mundo, que são nós, navegantes, e são eles, não navegantes. Então, seria a letra D aí, mas temos que ver se tribos e tribos vizinhas também têm o mesmo sentido. Nos estudos de antropologia política de Pierre Clastres, estudioso francês conviveu durante muito tempo com tribos indígenas, menciona-se o fato de frequentemente os membros dessas tribos designarem si mesmo com um vocábulo que em sua língua era sinônimo de abre aspas, os homens, fecha aspas, e reservaram para seus congêneres de tribos vizinhas termos como ovos de piolho. Nem precisa ler o resto, olha só. Ele fala aqui que ele vive muito tempo com tribos indígenas. Então isso está associado a um nós, beleza? E depois ele fala lá, tribos vizinhas. Então, isso deixa bem claro que tribos vizinhas são eles. Tribos nós, tribos vizinhas, outros eles. Então sim, a letra D está muito corretíssima. Beleza? Então a gente vai ficar aí com a letra D. Nós, eles. Beleza? Você viu que dava até para ter respondido olhando só o quadrinho. Porque o quadrinho deixa bem claro esse nós, eles. Por que não pode... porque olha assim, ele... Não tem sentido esse navegante com ele. Não pode ser eu. Também não, porque tem mais de um cara na figura. Tem um filho e o... São navegantes, não é um navegante também. Né? Tu também não. Vocês, como assim vocês? Os navegantes são eles. Então, na verdade, só com a interpretação da figura seria possível. Mas para ficar bem claro e ter a certeza, a gente faz a análise completa. Então a resposta é a letra D. Nós, eles. Valeu, vamos para o questão número 33.